Na Agropecuária Estância você encontra a completa linha de medicamentos, vacinas e rações para a criação dos seus animais. Adubo, ureia e ferramentas com entrega gratuita na cidade e no interior. Venha para a Agropecuária Estância, em Papes, na Avenida Assis Brasil, sempre com mais qualidade. Está sendo feito, foi feita uma limpeza da orla, né? É, tem um licenciamento ambiental para fazer a limpeza da orla, que seja suprimir ali os maricás, cinamãos, né? Aquela, uma vegetação que, rasteira, que acaba ali enfeiando, né? Esse era muito perigoso. Problema de prostituição, drogadição, atrás daqueles prédios ali que estão tomando um outro caminho. Eu sei que tu vai abordar ali logo em seguida os prédios. E nós começamos a fazer aquele trabalho ali de limpeza e começamos pelo centro ali. Tinha combinado, inclusive, com o vereador Fabiano Dumer, que acabou nos dando uma mão ali com um material para carregar, uma grua, né? Onde ela pega com mais facilidade o material para colocar em cima do caminhão, que tu rende o trabalho. Então a reta escavadeira vai arrancando, vai empurrando, e aquela grua pega e coloca em cima com facilidade. Ela tem uma garra, né? Agarra aquele material e carrega muito rápido. E hoje nós estamos concluindo ali naquele pequeno espaço que foi feito do calçadão até ali onde nós derrubamos aquele nosso prédio ali, literalmente tombamos o prédio que era do Sindicato Rural. Sindicato Rural. Bom, isso está sendo feito num prazo razoável, né? Vai estar bem no verão, já vai estar tranquilo. É, nós temos licença para fazer na Pinvest, né? Que é o também, nosso, o segundo passo seria a Pinvest. O segundo passo é a Pinvest, então iremos para lá, sem dúvida. Não tem como tu enxergar mais a praia em certos locais, tá fechado, né? Também o Junco, onde era aqueles locais normais, tu puxar pelo Google, tu vai ver ali onde o pessoal tinha uma abertura para entrar na praia, estão se fechando. Isso é passível também de tu fazer a entrada do pessoal ali, porque senão tu não vai ter praia. Senão, o Junco fecha. Então, vamos fazer esse trabalho na Pinvest.